Corinthians joga muito. Puxa vida. Goleiro, que alegria estar com você. Fica de frente aqui no público. Primeiro, eu que já tive a oportunidade na Rússia, agora em 2018, entrevistei alguns jogadores, não tão famosos quanto você, goleiro. Eu acho até que estou um pouco nervoso, você me perdoe, minha respiração está ofegante. É uma honra estar ao seu lado, goleiro. Eu nunca tinha nem jogador nenhum. Entrevistei Romário, Ronaldinho Gaúcho aqui 500 vezes. Mas estar ao seu lado está me deixando emocionado, goleiro. É, o prazer é meu. Primeiro, agradecer o carinho da torcida, né? Amigo. Não, e a emoção também de estar voltando pro Brasil, né? Quanto tempo fora? Ah, eu fiquei uns 27 anos aí afastado do futebol. Vamos saber. Tipo, não é muito direto. E tô muito feliz aí. Enfim, a negociação foi longa, né? Passou. É, empresário conversando, e vamos receber euros, em dólar, em real. Mas graças a Deus deu tudo certo. E agora eu sou 10 de faixa aí do futebol. E não vamos abrir, tem cláusula de confidencialidade do contrato. Não pode abrir os detalhes, né? Ah, eu só sei que parece que a cada gol aí eu vou ganhar uma caixa de Danone, né? Opa! Aí sim, goleirão! Agora me conta uma coisa, o que é fazer parte dessa... Meu sonho era mexer essa camisa. Eu tenho que conversar, né, aquele jogador frustrado. Você não, porque você realizou todos os sonhos, jogou Liga dos Campeões, Copa do Mundo. Eu sou um humilde jogador frustrado, tenho que revelar isso. Qual que é o sentimento de fazer parte, vestir essa grande camisa do futebol? Ah, pra mim é um prazer enorme, né? Assim que eu recebi a proposta, não pensei duas vezes, né? E a camisa 10, anda comigo desde pequeno, né? Até, eu me lembro, quando eu tava no pré, na escola, eu era o número 10 da chamada, né? 10 da chamada? Então, já foi 10, amor? Não, desde quando eu nasci, né? Já cheguei na semana passada, e graças a Deus, com toda a humildade. Quando chegou na maternidade, já nasceu com a faixa? É, na verdade, quando eu tava na barriga da minha mãe, já meu pai descobriu que eu tinha o dom, porque aí eu comecei a chutar a barriga da minha mãe, né? E minha mãe achou meio estranho. Daí ela chamou meu pai e disse, olha, ele tá chutando, mas tá chutando meio estranho. Aí meu pai colocou a mão, daí eu dei um chute de novo, meu pai disse que eu fiquei tranquilo, que tava batendo de três dedos. Ah! Para ver o goleiro com a camisa futebol, literalmente apresentamos uma contratação de peso, né, Thiago? De peso, claro! Uma contratação de impacto, né, assim como é o futebol. Então, muito feliz, né, com a presença do goleiro chegando. Amanhã vai fazer o primeiro treino com o grupo, né? Espero que tenha muito sucesso nessa passagem. Que seja longa e com muitos gols e com muitas caixas de Danone. Eu vou continuar essa resenha contigo, goleiro, mas eu já sei que seu telefone está tocando lá dentro, porque agora vazou a informação, né, que você está no Brasil. Imagino que o assédio é enorme. Sei que você tem que atender rapidamente algumas ligações. William Bonner, enfim, né, grandes nomes do jornalismo querendo falar com você. Já eu te chamo novamente aqui para você. Obviamente você é ovacionado pela torcida do futebol. Beleza, papai, vou lá agora. Eu fico com o menino Ney, acabou com a Marquezine e não para de me ligar, né? Ah, meu Deus do céu! E aí, goleiro? Sentiu, goleiro? Sentiu na minha troca de uniforme, goleiro? Isso, joga muito. Ali, goleiro, a câmera, ó, por favor. Garoto! Sentiu ali pra trocar o uniforme, goleiro? Não, graças a Deus aí, as lesões aí, todas recuperadas, né? Então, com a pantura 100%, a costela 100%. Agora é trabalhar forte aí em busca dos três pontos e conquistar o título e o objetivo do ano aí, que é muitas taças aí na galeria do futebol, né? Se tivesse que dar um recado ao presidente agora, que investiu? Goleiro, eu estou de Belo Horizonte, aqui na Rádio Tatiaia, como eu te falei, muita responsabilidade. Qual seria, antes de encerrar, sua mensagem ao presidente, de dedicação, de empenho, o que você diria ao presidente Ricardo Guedes, que investiu, que lutou tanto pela sua contratação, houve campanha, conta de luz, um monte de coisa para te trazer, sócio torcedor, e agora você está aqui nesse momento incrível, goleirão. Não, só tenho que agradecer ao presidente aí, né? E eu acho que ele foi uma das melhores coisas que ele fez na vida dele, né? Prazer te conhecer, meu bem. Não, o prazer é meu e obrigado pela vida a todo mundo aí. Galera, o goleiro tá junto com o futebol aí, com o futebol. Deus abençoe aí, nossa nova caminhada aí. Eu tô achando que não tem, não conheço. Quem você é que acompanhou um pouco mais do seu trabalho?
Ô, Boleiro, primeiro treino, já tá de sacanagem, chegando atrasado. Ô, professor, eu não tô acostumado, cidade nova, aí não peguei ainda o trânsito direito, né, professor? Ô, Boleiro, mas já tem meia hora que o treino começou. Tá bom, vamos lá, pô, vou me destacar hoje no treino. Ei, Castilho, ei, Pepe. Pepe, vamos, Benita. Ô, Boleiro, um minuto. Um minuto? Um minuto, já quer água? Pô, o tempo tá passando rápido demais, né? Vai ver que fez a diferença, né? Pô, já peguei o time, já chegou. Não fica muito longe de mim aí. Gelozinho aí, professor. Foi aí, Boleiro. Senti, né? Não vi que eu fui dar um passo ali. Vou pegar um spray aqui. Vem subindo! Tô tudo complicado, né? 5 minutos. Ah, mas foi 5 minutos de intensidade. Vamos, gente! Vamos, rapaziada! Trabalhar a parte física, pra trabalhar a parte física agora. Agora vou ficar mais 2 semaninhas no DM. Tá bom? É, vamos ver. Pediu o doutor pra avaliar agora. Não, beleza. Beleza? Vou... Pediu o doutor lá pra avaliar. Vou ficar um pouquinho aqui só pra passar um pouco. Tá bom. Ah, sou da América, né? Ei, já pega aí em cima já, hein? Já sai aí, já sai. Machucou? Boleiro, o presidente tá lá embaixo e quer falar contigo. O presidente não fala comigo essa hora não, é, né? Tá de sacanagem. Ô, Boleiro, é o presidente, cara, desce lá. Ah, os caras não respeitam nem meu sono. Não adianta dar um fuso horário diferente, né? Ah, diz que eu tô indo. Beleza. Ô, presidente, que resenha é essa hora? Ah, o cara é muito meu fã. Fala, presidente! Boa noite, Correia. Boa noite, Correia. Tava quase dormindo, hein? Não vou te incomodar muito, não, mas a gente gosta de resolver as coisas aqui na hora. Não, tranquilo. Cheguei lá no clube, buscar informações. 2 horas de treino, chegou atrasado o goleiro, treinou 5 minutos. Ô, presidente, o senhor sabe aí o fuso horário, né? Se adaptando ao fuso horário e também ao clima, né? Tava muito calor, o senhor sabe que eu sou mais adaptado à neve, né? Ah, enfim, mas é questão de adaptação, né? Busquei seu scout lá, goleiro, 2 passes e errados. Ah, mas os caras não estão acostumados a jogar comigo, né? Os caras correram errado, na hora do passe correram errado, né? Mas o importante também é que ontem na festa de apresentação eu me destaquei muito, né? Criou-se uma expectativa muito grande, até pelo que foi feito na festa, né, e pelo investimento feito na contratação do goleiro, né, e aí vou olhar lá, panturrilha, sentiu? Senti. Não vou te mentir. Senti, mas foi a questão do clima, né, mas é coisa assim de 3 meses, aí tudo de volta. 3 meses, goleiro? Estreia daqui uma semana. Então, vamos trabalhar aí para voltar o quanto antes, né, presidente? Mas pode ficar tranquilo aí que todo o seu investimento aí vai ser revertido em gols, elástico, caneta, tribo, aí vai dar muita alegria para a torcida do futebol. Temos muita confiança que isso aconteça, mas vai ter que treinar separado, né, Boleiro? Não. Pode deixar, fica tranquilo aí que eu não vou decepcionar o senhor. Beleza? Obrigado. Uma boa noite. Se cuida.
E aí, goleiro, o que o presidente queria contigo? Pai, o que, que ele queria? Ver me elogiar e me dar um aumento, né? Não, eu não acredito. A respeito da minha história. Só no migué, só no migué, que é isso? Só no migué, só no migué, só no migué, que é isso, legué, legué? Oh, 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 no passinho do jogo.